Parabéns, Cachoeiro do Itapemirim, Espírito Santo, pela inovação no requisito proteção e segurança no trânsito. Parabéns, prefeito Vitor Coelho. Estou aqui no bairro Coronel Bosch. Olha só, a rua principal aqui recebeu uma nova pintura de cal nos meio-fios, né? E olha só que inovação maravilhosa. Nós temos uma tampa de bueiro. Olha só, isso é inédito no Brasil. Ao invés deles levantarem a tampa, porque a rua aqui recebeu uma nova camada de asfalto, né? Olha só, para evitar que os carros caiam no buraco, né? Alertaram os motoristas. Olha só que maravilha. Pintaram de cal. É maravilhoso. Prefeito Vitor Coelho, vou levar essa ideia para Rio Novo do Sul, Espírito Santo, para ele tentar colocar isso lá no município. Mas acho que lá vai ser difícil, porque eu acho que o prefeito tem no mínimo dois neurônios. E vereador Hélio Scheidegger de Rio Novo do Sul, não fique aborrecido comigo, os vereadores, né? Aqui, achando que eu estou usurpando a função dos senhores. É porque aqui